ao vivo, Disney Live. Aqui nas mágicas da Disney, aqui direto do Rio do Norte. Vai ver algo? As mágicas da Disney. Vamos ver ali, mais mágicas. Danilo, disse que não ia ir vir pro show, né? Aqui, ó, e o miudinho, moleque. Disney Live! Olha lá, vídeo! Agora você vai aqui, não vai lá pra escola, né? A bateria, né, filha? Filha? Eu pego pra mim, mãe. Que história, né, amiga? Deixa eu terminar aqui, termina agora. E daqui a pouco voltamos com a segunda parte das mágicas da Disney. Aqui, filmado. Mais uma vez ao vivo aqui nas mágicas da Disney. O espetáculo vai começar daqui a pouco. Filma lá, miudinho, com o meu cenário bonito. Olha lá, aí embaixo. Por enquanto tá vazio. Mas daqui a pouco, meu amigo, vai encher. Nossa, tá bonito, hein? Os comentários. Disney Live, as mágicas da Disney. Deixa eu mostrar meu amigo miudinho, né, miudinho? É escuro, miudinho. É escuro. Acertada. Disney Live, as mágicas da Disney.